É isso aí, pessoal. Você está no canal Velo Guitar e hoje vamos iniciar aí mais uma minissérie sobre o Boss Katana 50. Para quem acompanha o canal, viu aí a nossa minissérie sobre o Marshall Code 100, uma minissérie sobre o Marshall Code em geral. Já temos 8 capítulos e vou dar uma pausa lá para falar um pouco sobre o Boss Katana 50. Aí depois a gente vai fazer uma série de comparações, aí uma série de vídeos vendo como que funciona os dois, falando mais sobre efeitos e um pouquinho mais de cada um, beleza? No mais é isso aí, se inscreve no canal, deixa o seu like aí se você gostou do vídeo, no final você comenta aí pra gente trocar uma ideia sobre esse assunto, pra poder melhorar mais os vídeos, e é isso aí, beleza? Bom, esse aqui é o Boss Katana 50, uma construção aí em madeira, né? Ele vem com esse falante aqui, ó, de 30 centímetros. Tanto ele quanto o de 100, o de 100 de 2 de 12, é o mesmo falante aí, né, desenvolvido pela própria Boss. A diferença aí vai ser a potência final, né? Esse aqui é de 50 watts, aqui é onde você vai colocar o foot switch, a parte de fone, o auxiliar, né? E é isso aí, ó. Aqui embaixo, o que que acontece? Ele vem com esse pezinho aqui, ó, que você abrindo ele, você deixa ele mais inclinado para você, ó. Então, para essa parte aí de você fazer a parte de monitor, vai ser bem interessante que ele fica voltado para você, você não vai precisar ficar inclinando ele ou colocando ele um pouco mais alto. Então, aqui é o seguinte, ó, você vai contar com 4 tipos de amplificadores, né? Você tem o Brown Sound, né, que é esse aqui, ó, onde você vai ter um som baseado um pouco no Boss Laser Head, né? É outra série, outra linha de amplificadores da Boss. E aí você vai ter o Clean, o Crunch, o Lead e o Brown. Aqui ainda você tem o Acoustic, que é onde você vai conseguir aí ligar um violão, ele vai ficar um som muito bom com o violão, né? Então vamos lá, ligado aqui, ó, no Clean. Parte de crunch, o lead e a parte de brown aqui, né? Aí beleza, então voltando aqui pro clean, na parte de amplificador a gente tem o ganho e o volume, né? A parte de equalização, onde você vai ter bass, o middle e o treble, né? Normal isso nos amplificadores, né? E chega aqui na parte de efeito. Se você olhar aqui, ó, todas as luzes estão desligadas, né? Então o que que acontece? Aqui tá selecionado clean. Se eu giro um pouquinho aqui, ó, você vê que a luzinha verde ali já acendeu. Tá selecionado o booster aqui, ó. Se você traz pro meio, ela vai apagar e aqui ela vai pra parte de modulação. Então no booster, quando a luz tá verde, você tem um blues driver aí, ó. Aqui eu vou controlando o quanto de efeito, né? Quando a luz tá vermelha, que acontece? A gente tem aí um clean boost. A mesma coisa, controlando o tanto aqui. E você vê que aqui, ó, ainda tá no clean. E quando eu aperto aí que fica essa luz laranja, aí na parte de booster aí eu tenho uma distorção, né? Quando eu venho pra cá,
Luz é verde. Aqui eu tenho cores, então eu controlo a intensidade. Apagou. Um pouquinho de cores. Quando a luz fica vermelha aí, ó, eu tenho um flanger 11, 117E. E quando a luz está laranja no mod, aí você tem o phaser. Então você vai usar ou a parte de booster ou a parte de mod. Aí a gente chega aqui na parte de delay. Aqui, ó, quando a luzinha verde está acesa, você tem um digital delay aí. Vou aumentar aqui, ó. Então você vem aqui para a luz vermelha aí, ó. Aqui já é um analog delay. E aí, quando você vem para essa luz laranja, você tem o tape echo. Aqui tá vendo que a luzinha tá piscando, ó. Então aqui eu dou dois cliques. Você vê, não precisa segurar para escolher o tap-tempo, não. Você só dá dois cliques no andamento da música que você está tocando. E aqui você controla o feedback. Trouxe aqui para o meio, desligou, levou para cá, ó. Vamos começar da luzinha verde aqui, ó. Vou jogar um pouco mais. Tá vendo que tem um trêmulo aí, ó? A luz vermelha. Você tem esse alto ao ar. O que eu gostei nele é o seguinte: ele vai pela sensibilidade da sua palhetada na corda. Se você dá uma palhetada mais fraquinha, o pedal aí de ao ar tá fechado. Mais forte. Fala bem, né? E aqui, ó, a luz laranja. Você tem a parte aí de oitavas, né? De octave. Jogar lá em cima. É isso aí. Joguei aqui pro meio e desliguei. E aqui você tem o reverb, né? Quando você joga aqui, ó, luz verde, você tem um reverb, um plate aí. Desligado, ó. Ligado. Intensidade. E aí você joga mais. Né?
luz vermelha, um spring reverb. E quando você vem pela luz laranja, você tem esse reverb hall aí, ó. E aqui você controla o quanto. Então a gente chega aqui nessa parte de tone settings. O que acontece? No Boss Katana 50, você vai ter dois bancos, então você vai poder armazenar quatro sons. Eu particularmente acho pouco quatro sons, também você não precisa de 100, né? Para tocar, utilizar 100 sons é muita coisa, mas quatro sons eu já acho pouco. Então o que acontece aqui, ó. Você tem o master, aqui você controla a potência de saída, ó. 50 watts que é o máximo, 25 ou meio watts. E aqui você deixa ele em standby. Tá vendo que o panel ficou ali piscando? Ó? Se você mora aí num apartamento, quer apenas tocar aí no seu apartamento sem incomodar ninguém, às vezes é bom você deixar aqui nesse meio watts. E o que acontece? Você não perde a dinâmica, né? Muitas das vezes o que acontece na maioria dos amplificadores é quando você diminui aqui no master. Você perde um pouco de dinâmica, mas aqui você não perde. Nada de dinâmica, né? E isso é muito legal nesse amplificador. Quando chega aqui na parte do canal 1, você vai ter dois canais e dois bancos, né? No Katana 100 você vai ter quatro canais, aí você consegue guardar até 8 sons. E nesse aqui você consegue guardar 4 sons. Particularmente eu acho pouco, 4 sons apenas. É claro que você não precisa ter 100 sons aí, eu acho que aí seria até demais. Mas aqui no caso, 4 sons eu acabo achando pouco. No caso aqui, ó. Eu tenho um clean com coros. Você vê que acendeu as luzes aqui, né? Ó. Então tá mostrando que tá ligado. Tá um pouquinho de reverb aí, mas eu deixei esse clean com coros. Porque como eu tô usando ele com pedais, eu deixo um overdrive no pedal. E aqui eu deixo essa parte de clean para usar com os pedais. Delay e reverb eu acabo utilizando mais nos pedais também. E aqui eu deixo essa parte de clean, uma distorção mais pesada. Quando a gente tá no canal 1, vai pro canal 2. Você vê que ficou um delayzinho aí bem legal. Então eu deixo o overdrive para a parte de pedal e aqui eu utilizo essa distorção mais pesada para fazer uma base aí, dependendo da canção aí que a gente estiver tocando, utilizar essa distorção mais pesada. E aqui eu estou no banco A. Como que eu sei que eu estou no banco A? O panel, ele não está piscando. Se eu segurar aqui o panel, ó, ele foi para o banco B e aí ele dá umas piscadas aqui um pouco mais lentas, ó, tá vendo aí, ó? Ele vai piscando, indicando que você tá no banco B. Quando eu venho aqui pro canal 1 do banco B, aqui eu deixei totalmente clean. Você vê que não tem nada aceso aí, ó, tem nada selecionado. Eu deixei totalmente clean porque aí eu consigo fazer, ligar reverb, ligar delay, ligar o overdrive no pedal e aí eu consigo fazer um som bem legal aí. E aqui eu chego pra esse canal 2, que seria o canal 2 do banco B, porque aqui tá piscando. E aí, ó, ainda... Eu
ainda tô com essa distorção aí leve, né? Mas eu vou deixar uma distorção tão pesada quanto a outra para a parte de solo. Ou seja, eu vou usar overdrive aí no pedal. E quando eu precisar de fazer uma base mais pesada, ou então um solo, eu vou deixar aqui no amplificador. O interessante é o seguinte: eu fui passando aí para vocês o que que tinha no booster, no delay e no reverb. Mas aí, quando o banco B está selecionado, aí você muda aqui as indicações, ó. Aqui você tem um clean boost, um mid boost e quando tá laranja você tem o treble boost. Quando você vem aqui pro mod no banco B, laranja você tem o limiter. Compressor, né? É, esses efeitos é para perceber a diferença neles, é mais tocando mesmo para perceber a dinâmica, né? Ali o banco B está selecionado, ó. Você tem um SDI 3000. Não, desculpa, aqui você tem um digital delay. Modulate aí, né? Um pouquinho mais de delay com o chorus, né? E aqui sim um SDE 300. Quando você vem para a parte de effects, vermelho você tem o flanger 117E. Você tem um pitch shifter e a luz verde você tem esse phaser 90 aí. E aqui na parte de reverb, o banco B está selecionado ali, ó, o painel piscando. Verde, você tem um tape echo com plate reverb. A luz vermelha aí, ó. Você tem um SDE 3000 mais um plate reverb. Você vê que mistura aí um delay com reverb. E a luz laranja, ó. Você vê que misturou aí o SDE 3000 com Hall Reverb. Então é isso aí, pessoal. Esse foi o nosso vídeo sobre o Boss Katana 50, o nosso primeiro vídeo dessa minissérie. É, comenta aí o que você achou, curte o nosso vídeo. Se você quiser dar um dislike aí, explica aí mais ou menos o porquê pra gente entender, né, se o problema é o vídeo, se o problema é que você não gostou do Katana 50, pra gente melhorar cada dia mais e mais. E compartilha aí. Entra lá no nosso Instagram, o Velo Guitar. É, lá você vai ter uma série de coisas que eu acabo não postando aqui no canal. Vai tá são postadas lá, né? E aí você vai acompanhando o trabalho e a gente vai melhorando a cada dia, beleza? É isso aí, valeu!